Lá ver se já está aqui a bombear aqui os meus sons. Aqui. They do.
to kick off, this party looks whack. Let's take it back to straight hip-hop and start it from scratch. I'm about to bloody this jack up, everybody get back. That's why my pen needs a pad, cause my rhyme's on a red tag. Just like I did with addiction, I'm about to peak it. Like a magician, critics I turn to freaks. Got them still on the fence, whether to peak it. But quick to get impaled when I tell them peak it. So sick, I'm looking pale, well that's my peak it. About to go ham, yeah bitch, shout out to peak it. Let's bring it back to that vintage Slim bitch. The order MC in mixed with Da Vinci and MC Ren. And I don't mean Stimpy's friend bitch. Been public enemy since you bought P.E. was Jim bitch. Kick shoes off, let your hair down. All night long, roll your beard out, just spit out. All night long, we gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud, cause it's been to the haters. So baby make just like cake, better let yourself out. Let yourself go. Say fuck it before we kick the bucket. Life's too short to not go. That I'm dressed, ain't it? Khakis pressed, Nike shoes, crispy and fresh lace. So I guess it ain't that aftershave of cologne that made him just faint. Plus I showed up with a coat freshening in wet paint. So if love is a chess game, checkmate. But girl, your body's banging, jump me in. Bang, bang, bang. Yes, sir, we bob. I was thinking the same thing. So come get on this kid's rock. Bob with the bob. Dang, dang. Pow, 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 pow. Chicka, pow, chicka, wow, wow. Catch a girl, blow one up a pow. Pow, pow, pow. Bitch, slow it down. Throwing the town, to the town, town. Throw it down, I don't know how. Pow, pow. At least I know that I don't know. Question is, are you both so smart enough to feel stupid? Hope so, now hope. Kick shoes off, let your hair down. All night long, pull your beard out, just spit out. All night long, we're gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud, cause it's been to the haters. So break the pace up like crazy. Let yourself go, let yourself go. I say fuck it, before we kick the bucket. Life's too short to not go. Love is powerful as cough syrup and styrofoam. All I know is I fell asleep and woke up in that Monte Carlo with the ugly Kardashian Lamar. Oh, sorry, yo, we done both set the bar low. Bars are, drugs are, though that's the past. But I done get enough codeine and not future in it tomorrow. And girl, I ain't got no money to borrow, but I am trying to find a way to get you alone. Oh, no. Oh, Marshall Mathers, get out of the body now. Get the bar so blathered. Kangos and car, heartless cargoes. Girl, you're fixing to get your heart broke. Don't be absurd, ma'am, you bird brain baby. I ain't called anybody baby since Birdman. Unless you're a swallow. Word, Rick, word, man, you heard. But don't be discouraged, girl, this is urgent. Unless you got told you. Kick shoes off, let your head out. All night long, roll your beard out, just beard out. All night long, we're gonna rock this house until we knock it down. So turn the volume loud, cause it's been to the haters. So baby, make just like cake, better let yourself go. Let yourself go. I say fuck it, before we kick the bucket. Life's too short to not go for broke. This house until we knock it down. So turn the volume loud, cause it's been to the haters. Crank the bass up like crazy and let yourself go. Let yourself go. Say fuck it before we kick the bucket. Life's too short to not go for broke. You left me, now I'm drowning in the flood.
You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Something made us laugh, something made us cry, one that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips to hold you near. When you say your prayers, try to understand, I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was him, but those words are mine to say to you till the end of time.
Foda-se, até que enfim, meu. Já dá para fazer lives outra vez. Estava fodido.
I need scoop. No. Instant. You shoot.
Orange, let's go. Vou, visto como é que ele tem. Olha ali, vou morrer. Guys. Let's go. Push. Thank you.
3 para 4. Está uma equipa no lado direito. Foda-se, como é que eu não o mato e ele mata-me? Pá, isto é que eu não entendo, viste o homem da minha mira? Foda-se, até vou ver Damcam disto, meu. Foda-se, como é que eu não o mato e ele mata-me? Oh Ruben, isto não é o teu computador, mano. Isto não é telemóvel, mano. Então, não se aleijou? Vais fazer povo? Agora habituaste-te ao povo, não queres outra coisa? Não, mano, ainda estou a trabalhar. Folga, não é? Foda-se. Quem me dará a mim, ó Francisco? Estar de folga. Eu até preciso mesmo de uma folga. De uma não, preciso mesmo das duas folgas. Que é para pôr a minha cabeça no lugar. Que eu... Há duas noites que não consigo dormir, meu. Sinceramente, não sei o que se passa. Há duas noites, pá, que não consigo dormir como deve ser. Mas pronto. Mas o que é que eu preciso? Preciso é de férias.
Eu sei mais ou menos o que é isto, mas pronto. À noite é que me foda a cabecinha toda. Isto é só bolas de 7. Se viesse agora aqui um gajo, eu com uma cara, ou dava-lhe logo um tiro na cabeça ou ia à vida. Que era para tentar ver se conseguia salvar aqueles gajos ali. Ah, carrinho aqui para ir lá no santinho. Ontem comprei 20, eu. Foram 20 ontem. Pá, partilhem aí as minhas lives, pá. Vocês podem partilhar a minha live, que é para isto começar a aderir mais pessoal. E yeah, é muito fixe isto, por acaso. Onde eu vou comprar, o gajo já diz assim todos os dias. Então, mais 10. Então, mais 10. Mas isto é viciante. Tipo, sabe bem, estás a ver? Não é uma bebida que faça mal. Pá, tem um bocadinho de gás. Mas pronto. Gosto mais disto do que da cerveja. Tive aí, ontem tentei fazer live, mas estava bloqueado, bloquearam-me o Facebook, e depois já consegui. Sabes que isto de vez em quando, os gajos bloqueiam-me o Facebook, bloqueiam-me as lives.
foi o puta com que é que negócio. Compra por 20 milhões, vende por 12. Espetáculo.
eu estou sozinho, para quê? Vai ali, é a única casa que ninguém vai lá, é que é esta aqui da ponta. Sabes porquê? Porque ficam separados, coisa daquele tipo, exatamente, que tiver medo que... Viram as categorias, fui lá, roubei aquela casa toda e agora Alibit. Não vi lá nada, nem um capacete de sítio. Lembro. Faz tempo, deixar os meus cães daqui a pouco, um velhinho.
És muito fraco. Foda-se, então anda lá. Traz lá o teu computador e vamos lá os dois. Ou muito fraco. Coitadinho de ti, ó Ruben. Foda-se. És muito fraco. Fraco és tu que não jogas. És muito fraco. Tenho pistola, mano. Não viste que eu estava de pistola? És muito fraco. Tenho ali naquele momento uma cigarela que os dois ficavam longe estendidos. Pois, só jogam do telemóvel, não é? O telemóvel é bom. Para fugir no telemóvel só jogas com bots. É só bots, mano. É como o turco, olha o Ruben, o turco estava-me a dizer, ah, eu mato 27, é a minha média. Foda-se. No telemóvel, no meu telemóvel, eu no telemóvel mato 50. Mato 27, foda-se. PC. Tenho 3 mil euros investidos no PC, mano. É assim que estou. Uma vez já no telemóvel. Mano, tenho a minha Play. Tenho a minha Play. E posso-te mostrar. Está ali mesmo ao lado. E não a liga há um ano, mano. Ou mais. Não ligo. Tenho lá grande jogos. Quantas partilhadas e o que era. Tens que jogar num PC como deve ser, mas tens que investir num PC. Depois tu vais ver a diferença de um PC para uma Play. Isso é que é, mano. Tenho balas, caralho. Fiquei sem balas. Como é que aquele gajo com tantos tiros ele não cai? Meu? Deve ter clique 3, uma merda qualquer. Foda-se.
bico, caralho. Foda-se. Senta bola. Estou com vontade de foder esta merda toda, meu. Foda-se, que nojo, meu. Ficou dois gajos, logo um na esquerda, outro na direita, oh caralho. Foda-se. Esse cara é ele, mano. Não, menina, pita. Yeah! Yeah! Yeah, oh, panda! Yeah! É bom, não é? Vai.
Foda-se. Ei, Lelo! I need medikit, Elo! Elo! Elo, I need medikit. Medkit vou lhe pedir, ei. Os com medkit lhe ia ver a ti. I need medikit. Os medkit eu vou te encher. Não, não, medikit. Bandagem, bandagem, medikit, bandagem. You very close, hein? Próxima vez mato, vais ver. Filha da puta. Um shot. Blue, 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 revive! I got you. Anybody else left? No medikit, no medikit. Look, dude, I don't have a medikit. Take this, hey. Boy. I don't have a medikit. Da puta.
Ahmet, Ahmet çatal mı? Bizden çiçeği ge. Apat ne sen çay? Ama ablam. Ama abi. Asen iki yıla bur, git mi kan mor, git lövig. Vai pro caralho, pá, vai pro caralho. Duco, tá louco, né, Zé? Ei. Só que ele aqui, Matt? Diga. Bravo. Duco, tem mal, né, Zé? Tudo morreu, ué. Vem me ajudar. Uma grande puta, fode-me há três gajos e ele vai-me fode-me o luto todo. É não rapco. Pôs tudo no palio piva. Take this. Thank you. Shot ball. Thank you, lad. CLR. Sniper. I need. I need sniper, CLR. Droop. Droop. Cioè si larga nel droop. Cos? We got enemy here. Meta con Iria. Opa. Ue! Şimdi gün nasıl çalıştı yapımda bu. Enemy in, on my mark somewhere. Dobro, vedi kukar je. A, kaj me ki... Ja. Ti kur taj gjem? Zareč, pova, peta... Kim një për njeve.
Estou a picar para uma mamãe nas conhas. É da mula. A dona é, mas eu gosto de nervo. Me casar é que se lhar e que se bane, isto é que já posso não é que se tem que se. Agora, dona, posso dona, não tenho que atacar o aim. Eu e o Tvaro, não é? Agora, a gente não sabe, não é? Não é que se torna. Tu quer, Matt, tu quer? Tu não deu, tu não deu para. Vou pedir para o Nier, Nier, agora. E o Nier se puxou, a vez que era, tu me deu, que está passando não. Não é só que é. A homem que está a ulice. Pupa. Parece que está a espiar que vem lá. Fala. Tchau. Ah, deve que eu não estou a puxar. Se vezi me tu jen kam. Už oh, kde to vidíš, jamo? Mutant ještě. O, leší to tam nevím, kde nám je vás dělá, nic to. Ani, ani. Sani. Na jam 24 nëse na i ka mund sësht, a përden mund sësht, që mund sësht. Jo, Allah. Së ta nuk të epi. Se kam si në rëf. Po? Perfekt, jo. U jem ki. U jem pi. Në e përse ket, një dy përse kita dhe kësha po shumirë. Së lërën ket, këm bletu me gëm. Você só passa isso? Já não sou vivo, rapaz. Você não é que você não está fazendo nada, tá? Quer? Quer, eu me chego. Chego. Chego eu, né? Tá, tá. Matt, Matt, tá tem que chorar. Já? Cadê o. Hadi bir mırraf. Bir mırraf, hadi bir linker. Gray, kuşa çıkıyor. Matt, Gray. Matt, iyi, Gray. Bu boy için sıra. Dönme lan, bu da mı? Tá se arrotando os pés, era de assustar. Esfarrei de metro de veita. Si, ora. Cotarina, não? A três veita. A três veita. Esfarrei de pivogue. People, people, people. Be careful, people. Neon up, boom up, nice, shoot up. Neon up, setting on. Stay in the speed, stay in the speed. She's speed, go on up, stay boom, stay boom, stop. Hello, Ninja. No. Ele não é como nunca, te deixou espiar, bravo, bravo, tá? Vamos, vamos, vamos. Ei, te curti essa, te curti essa. Pura, velho. Pe lorë du mu më ka rrëvë njerë, po pak, sen së më ka pojit. A kem hyt një qëtë nalte, bravo.
Ej, mirë është. A imë të krej. A imë të krej, a imë të krej. A imë të krej djemë? You okay? Everybody dead, right? Card? Perfect. I need energy drinks. Ai, a granola tá com vinho. Vamos pro cara, vamos lá. Fecha, fecha, fecha. Edhe dikur tjetër met. Dikur tjetër nuk ka rrëk mu. E lordu të të O, Allah, ku karim rrëku mre? Edhe shumë mre. Rrëku, o, bo, pun të shpia kesh. Allah zanë da pat në gjamon e sen, qi jarët. O, sa shkë granot në qi jarët. Kështëm, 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 e, o, ti pa mëllu, kështëm. Une jam, une. E, gjyta një smak, se ta shumë rrëku mu se largë, ti kën, e lordu. Ose di, largë, ti kën pëllonën se kën po sen, heq. Vete të më rrugë! E, këke dhjim së tërë të shisha të lëshë e me zëmë nga barë më halë. Nga të kemë, nga të kemë, e kemë... Tej për nga të kemë, nga? Në të rrugë të kemë, edhe një më do këtë kemë larkë që atë, pas i jashtë në të kemë. Zi shkara! Kini këtës, helmet më vynë, Edhe, uoo, s'ma pos ka prej kesh mu. Helmeta pa të helmet. Shtu e kem një, shtu e kem një. Mark, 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 Mike, Mark. Matei 7, maluco, 7! Chegou um chumi forte, cara, captei para ele forte! Digo que você está na IOT! Onde é que está? Na cara, digo que você está! Te espia até! Rada, rada! Já sei que não é da burra! Para não vir espia até ele! Revive! Shukë ju në shumë i furë. Good! Që vu ku 9 kill shkeraj! A pa të helmet, a pa të helmet? Shumë një i runë, ej, veç... Let's go! Let's go guys, let's go! Fuck, take the cart. Fresh new cart. Take the cart. Many kill, man. Take buggy. I'll definitely man kill myself at the off scene. Hoop down. Go to down, hoop. Move. Hey, bro, help! Let's go, bro! Let's go! Knowledge to met. Hey! Not a secret. Ah, fuck! Revive!
Apostou, bro, apostou? Tu é apostou, Leão. Let's go! Um pouquinho assim, não. É assim que é, got. Não quero de companhia. Ah, dá, deve, got, deve, deve. Let's go, move. Hello, hello. Pra, etc. Yeah, stop passing. Perfect. Veshpa, tje, mas poli do të qitë pjesën që ne me sigurue. Ka shpia që ne më të mordi gëtë. Pjesën e dja, mas poli do më sigurue. Drupe ishtë, kerra. Kujdes. Kerr. Shpia dhe kjerë, rrënë një. Shpia dhe qatë kerë. Apo shenë një nësa një? Rënë në vizë, mos rënë në që një vërë. A, një helmet, a më vërdet dikosh, a më një helmet, ja onja. Dikosh është me vësën së që final. Që nej për mos se në kontrol dhe ka oh shit, one guy's me. Ja Shka don. Shka bit amot. Rock one guy's rock. Dhe sil në don. Fuck. Dhe da push. Dhe sil don, mështë. Fuck this. Pjesa që të push, pjesa që të push. Bro. Eja më redon, kill. Running out, oh, miq, vësë se akord. Vësë se akord. Qatë në autë, vësë se akord. Rruna, e kema 160 e kema një. Vësë se është. Elo, non stop. Oh, miq shirot, vësë se, oh, miq shirot. Mere, të lirë dhe, dysha, mere qatë kërë, mere kjerën, mushë full, me busta, hypi kjerët edhe sëllë. Hypi kjerët edhe sëllë, këtë pjesë në gënë, që këpëta që... Këtë qatë jeshka. Edhe e kjetë anë i më staj për në shpje, anë i shëtë pikëshyrë të kaknej. Se e në apas... Unë e e mund, atë në unë e e... Bidi, e kjetë më hunë dhe... 4 veta, edhe që pak, 5 kje, që në kontrë teje. E që shollon në qëllu një squad. Ska qa kare dhe. Edhe dy tjerë.